Oi galera, me chamo Angélica e bem-vindos ao meu canal. Nesse vídeo eu vou falar sobre como foi minha primeira viagem para os Estados Unidos e sem falar inglês. Então, bora comigo! Então, a minha primeira viagem eu vim de Israel para os Estados Unidos e foi em 2017. Quando eu jogava lá em Israel, eu já não sabia nada de inglês, mas eu tinha o basiquinho. Mas eu sabia me virar, assim, mais ou menos, sabe? E aí eu fui pro aeroporto, tudo, de Israel, foi tranquilo. Despachei minha mala, aí até aí tranquilo. Aí estudei, né, pra perguntar pra ela se minha mala ia chegar direto nos Estados Unidos. Aí a moça falou que sim, que ia direto para os Estados Unidos, no destino final. Enfim, fui viajar tranquila. Aí quando eu cheguei no território americano, que aí o negócio já ficou tenso. Pra gente que não sabe inglês, a gente passa por sufocos, mas assim, nada que uma mímica, ou a gente se vira, sabe? Bom, aí chegando aqui nos Estados Unidos, aí eles fazem as inspeções, né? Eles fazem várias perguntas pra gente. E enfim, aí chegou essa parte que eu me enrolei. Bom, aí eu já cheguei decorando, né? Vou falar assim, tô indo pra casa da minha irmã, visitar ela. O endereço dela é tal, que ela colocou tudo na carta escrito pra mim. Colocou o nome dela, o passaporte dela, o endereço, a faculdade que ela estudava, enfim, colocou tudo. Aí eu cheguei lá, mostrei pra ele, falei, tô indo pra casa da minha irmã. Aí ele começou a fazer várias perguntas e eu não entendia nada. Chegou a ser até engraçado. Aí ele pegou meu passaporte e me levou pra uma salinha lá pra cima do aeroporto. Aí eu pensei, pronto, né, porque eu tinha uma conexão bem rápida. Eu tava indo pra uma cidade pequena onde ela morava. E aí, graças a Deus, veio um moço que falava espanhol. A espanhol é similar com o português, então foi fácil de entender. Aí ele me perguntou o que eu fazia em Israel. Aí eu falei, eu jogo vôlei em Israel. Aí ele, mas o que você veio fazer aqui nos Estados Unidos? Aí eu falei, tô indo visitar minha irmã. Aí eu mostrei a carta pra ele, tinha o endereço, tudo, aí ele viu. Enfim. Aí eles perguntaram, quantos dias você vai ficar? Aí eu falei quantos dias eu ia ficar, tudo. Aí eles perguntaram, mas sua irmã faz o quê, não sei o quê. Aí eu falei, ela estuda aqui. Ele, nossa, mas ela estuda nessa cidade, tipo assim. É porque a cidade é um ovo e muitas pessoas, quando vêm para estudar aqui, geralmente não escolhem essa faculdade que ela estava. E enfim, graças a Deus carimbaram o meu passaporte e eu pude ir. Aí eles avisaram, passa ali e pega sua mala. Aí achei estranho, né, porque a moça falou que minha mala ia chegar no destino final, não precisava me preocupar. Aí enfim, peguei minha mala, tive que despachar novamente, mas graças a Deus deu tudo certo, aí eu peguei o outro voo. E o aeroporto que eu fui era bem grande, tinha que pegar trem e tudo, e eu só olhando as placas perdida. Só sabia perguntar, where is? Só isso, onde é? E enfim, consegui. Mas, assim, a gente que não sabe inglês é complicado, mas graças a Deus, assim, muitos lugares nessa região onde eu estou, no Texas, as pessoas sabem falar espanhol. Então facilita pra gente que é brasileiro, tudo, porque é bem similar com o português. Mas enfim, assim, é um país que eu estou amando, adorando conhecer a cultura. Espero fazer mais vídeo pra vocês. E gente, se vocês não sabem inglês, tem que dar a cara a tapa. Fazem mímica. E o bom é que muita gente fala espanhol e vocês conseguem se virar. Então, beijos, sigam o meu canal e até o próximo vídeo.